E agora nós vamos para a capital, para Campo Grande. Vamos ao vivo com a participação da Ingrid Rocha. Ingrid, agora em pouco nós falamos aqui a respeito de dois casos confirmados, né, da nova cepa H3N2 aqui em Três Lagoas. E aí em Campo Grande, aqui no estado, como está a situação? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também para toda a sua audiência. Bom, Ana, ontem tivemos a confirmação da terceira morte por H3N2 aqui em Mato Grosso do Sul. Uma mulher de 55 anos, em Dourados, faleceu. Segundo informações da secretaria, era uma pessoa com comorbidades e morreu devido à intercorrência da H3N2 aqui em Mato Grosso do Sul. E aqui na capital, Ana, a prefeitura está instalando tendas e para consultórios, né, para ter um atendimento, reforçar o atendimento aqui em Campo Grande. Essas tendas começaram a ser instaladas perto de 10 unidades de saúde ontem aqui na capital. Segundo o prefeito Marcos Trade, esta é uma medida preventiva para evitar lotações e também falta de assistência, como vemos em outros estados brasileiros. A capital tem mais de 40 casos confirmados de H3N2, inclusive Campo Grande aí já vem falando sobre a questão da vacinação contra a gripe no próximo ano. Essa semana o secretário municipal de saúde, José Mauro Filho, falou com a imprensa e disse que a vacinação deve começar em março ou abril aqui em Campo Grande, que essas novas doses devem vir já atualizadas com anticorpos para combater a H3N2. E agora Campo Grande, então, já instala essas tendas para dar atendimento à população e evitar lotação nos hospitais, Ana. Pois é, Ingrid, as pessoas precisam ficar atentas, né? Quem ainda não se vacinou, quem não imunizou contra a gripe, tem que procurar os postos de saúde. Aqui em Três Lagoas, por exemplo, a gente vem falando desde o início do ano da campanha de vacinação contra a gripe, e é que muitas pessoas não procuraram as unidades de saúde para se imunizarem, tanto que estava sobrando muita vacina contra a gripe. Agora, quem sabe, né, com esses novos casos aí, as pessoas se apressem, né, e procurem as unidades de saúde para se imunizarem. Mas, Ingrid, hoje é dia 31 de dezembro, né? Último dia de 2021. Aí na capital, tem festa programada, tem queima de fogos? Porque aqui em Três Lagoas não vai haver queima de fogos nesse ano, no, na festa da virada. Não vamos ter a festa da virada. E aí na capital, Ingrid? Aqui também, Ana, a prefeitura anunciou recentemente que não faria a festa de Ano Novo com fogos aqui, não terá nenhuma festividade realizada pelo poder público para comemorar a chegada de 2022, devido à situação da pandemia de Covid-19, o prefeito anunciou que o carnaval estava cancelado aqui em Campo Grande e disse que, assim como o carnaval, não seria possível realizar a festa de Ano Novo para evitar aglomerações e assim a propagação do vírus da Covid-19. A última festa de Ano Novo aqui em Campo Grande foi em 2019, quando ainda não tínhamos casos de Covid-19 confirmados no Brasil. Inclusive, nesta queima de fogos, neste ano, a queima de fogos foi ociosa para evitar aí sofrimento aos animais e também a pessoas com autismo. E em relação a fogos silenciosos, Ana, que recentemente esse assunto voltou a ser discutido, porque um projeto foi aprovado pelos vereadores que aí proibia os fogos com barulho aqui em Campo Grande. Esse projeto foi encaminhado ao prefeito, que vetou ele, e aí voltou para a Câmara, os vereadores derrubaram o veto do prefeito, mas aí foram pressionados pelos empresários do setor, que pediram, falaram que estava muito próximo da data para essa medida vir a ser tomada aqui em Campo Grande, eles iam ter muitos prejuízos. Então eles decidiram, por enquanto, esse novo projeto não foi aprovado, e aqui em Campo Grande está liberada a queima de fogos, mas o poder público, a festa de Ano Novo mesmo, não vai acontecer, Ana. Tá certo, Ingrid. Muito obrigada pela tua participação e eu desejo para você, viu, Ingrid, um feliz ano novo, um ótimo 2022. Obrigado pelo companheirismo, pela parceria nesse ano de 2021. E 2022 a gente tá junto, que seja um ano de muita paz, muita sabedoria, né? Muita prosperidade para todos nós e para você também, viu? Com certeza, Ana. Também desejo um feliz 2022 para você e para toda a equipe aí de Três Lagoas. Que venha um ano de saúde, um ano incrível, um ano melhor do que esse.